língua portuguesa. E a Tiola trouxe muitas novidades. Mas antes, vamos revisar um pouquinho daquilo que a gente já estudou. Crianças, lembrem da consoante L, L da palavrinha rato, L da palavrinha rede, L da palavrinha rio, L da palavrinha roda. Pois vem aqui com a tia para a gente fazer a leitura da família silábica da consoante L. L, A, Rá. Rá de quê? De rato. L, E, Ré. Ré da palavrinha rede. R, I, Ri. Ri da palavrinha rio. R, O, Ró. Ró da palavrinha roda. R, U, Ru. Ru da palavrinha rua. Vamos repetir? Rá, Ré, Ri, Ró, Ru. Pois agora vamos fazer o estudo de palavrinhas com R, Frá. Crianças, para vocês entenderem melhor, a tia vai contar uma historinha para vocês. Era uma vez uma mamãe rata. A mamãe rata tinha dois filhinhos. Os filhinhos amavam muito a mamãe, mas um dia a mamãe precisou sair. Mas antes ela disse: filhinhos, não saiam de casa, porque a floresta é muito perigosa. Um ratinho obedeceu, o outro não obedeceu. Vamos fazer o polegar para cima para o ratinho que obedeceu. Vamos fazer o polegar para baixo para o ratinho que não obedeceu. Pois bem, crianças, o ratinho desobediente logo saiu também. E ele andou, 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 ouvindo barulhos muito esquisitos na floresta. Mas continuou andando. E ele sentiu um cheirinho gostoso de queijo. E continuou andando. Logo ele viu uma linda casinha. Na casinha moravam alguns moradores, entre eles a vovó, que fazia deliciosos queijos. Então o ratinho desobediente subiu na janela e viu o queijo em cima da mesa. E ele não resistiu. O ratinho pulou e pegou um pedacinho do queijo. Mas não sabia ele que a gatinha Mimi estava pastorando o queijo da vovó. Quando a gatinha Mimi viu o ratinho desobediente com o queijo, ela pulou em cima do ratinho. Machucou um pouquinho da sua orelhinha. Então, o ratinho ficou desesperado e saiu correndo, tropeçando nas cadeiras. Mas ele conseguiu escapar e logo chegou em casa. A mamãe já estava em casa e, quando viu o ratinho machucado, cuidou bem do ratinho. Colocou remédio no seu machucado e cantou a musicazinha. O ratão ficou doente, perdeu sangue e ficou fraco. Só no meio das vogais, quando está sozinho, ele treme e faz rá, ré, ri, ró. Crianças, prestem atenção.
duas palavras. Quando ele estiver no início de palavras, ele não treme. Ele não treme por quê? Porque ele está, ó, forte. Ele só vai tremer quando ele estiver no meio de duas vogais sozinhos. Vem aqui com a tia para a gente ver aqui no início de palavras. Rato, a palavrinha rato começa com R. Por isso, não treme, porque o R ele está, ó, forte. Na palavrinha rede, na palavrinha rio, na palavrinha roda, na palavrinha rua, não treme, porque ele está forte. Agora vem com a tia fazer aqui um estudo de palavras com R fraco. Aqui está a nossa primeira gravura. Vamos ler a palavrinha da gravura? A, ra, ra. Crianças, lembrem-se que na separação de sílabas, quando você tiver um pouquinho de dificuldade, lembra que a tia ensinou para a gente bater palminhas conforme abrir a boquinha. Vamos lá? Ra, ra. Vamos para a próxima, fazendo a leitura com a tia. Co, ru, já. Agora vamos separar, fazendo o mesmo movimento. Co, ru, já. Crianças, na palavrinha coruja tem três sílabas. Por quê? Porque a gente abriu a palminha três vezes e a gente bateu palminhas três vezes. Vamos fazer a leitura da próxima palavrinha. Pi-ru-li-to. Vamos agora separar. Pi-ru-li-to. Próximo. Se-re-já. Vamos separar. Se-re-já. Próximo. U. Vamos trabalhar na página 126
e 127. Beijo para todos vocês, crianças.